Em nossa crônica do dia, vamos falar sobre respeito, dignidade e acolhimento. Iniciamos esta crônica com uma afirmação categórica. O respeito mútuo, a dignidade das relações e o acolhimento das diferenças resultam não de documentos sem valor prático ou da expressão vazia de grupos de interesse, mas do esclarecimento espiritual. Não queremos dizer, todavia, que não se deva zelar pela observância das leis e dos tratados, sobretudo daqueles que se revestem de consistentes conteúdos educativos e protetivos dos direitos individuais e coletivos, bem como da liberdade. Afirmamos convictamente, isso sim, que o que de fato preserva o ser humano de desviar-se de sua missão espiritual de autoaperfeiçoamento por meio da alteridade e da consideração ao semelhante é o esclarecimento espiritual, e não o conteúdo dos artigos de documentos dotados de autoridade jurídica ou das cláusulas de um contrato. O esclarecimento espiritual nos ajuda a refletir sobre o teor de nossas ações, oferecendo-nos, ao mesmo tempo, os argumentos válidos que sustentam e fundamentam nossa conduta. É ele que limita e educa os ímpetos rudimentares e primitivos, impedindo-nos de correr os riscos oriundos das ações irrefletidas. Ora, se somos seres caracterizados pela necessidade de convivência e interação com os semelhantes, é imperioso que esse intercâmbio se estabeleça de forma respeitosa, digna e empática, o que só é possível não por meio de determinações ou convenções destituídas de fundamentos transcendentes e universais, mas a partir do esclarecimento espiritual. Sabemos que, de forma genérica, as pessoas se veem divididas entre a necessidade de cumprir os compromissos assumidos e o impulso de empreender aventuras que lhes tragam prazer, ainda que efêmero. Entre a reflexão sobre o cultivo das virtudes e o imediatismo das facilidades, entre as atitudes interpenetradas pela racionalidade e os convites contraproducentes oriundos das más influências. Garantimos que nenhum desses dilemas ou questionamentos se dissolve descuidando o ser humano da necessidade de estruturar a vida sobre princípios éticos, morais e espirituais, os únicos que fomentam a verdadeira liberdade, como aprendemos no racionalismo cristão. Mencionamos a expressão verdadeira liberdade porquanto uma liberdade que se volta para a mera objetivação de caprichos pessoais e tolas vaidades, ou seja, para a autossatisfação, não é liberdade, mas prisão, retendo o ser humano e o impedindo de se desenvolver plenamente. O respeito mútuo, a dignidade e a capacidade de acolhimento, valores que defendemos e de que o mundo contemporâneo carece enormemente, representam fontes de água pura e refrescante em meio ao deserto da indiferença que cobre boa parte da sociedade mundial com areias estéreis da intolerância. O respeito mútuo, a dignidade e a capacidade de acolhimento representam valores que serão conquistados e ampliados quando o esclarecimento espiritual for uma
prioridade na vida de um maior número de pessoas e a tônica das relações internacionais. No racionalismo cristão, trabalha-se dioturnamente nesse sentido e temos certeza de que o empenho de nossa militância espiritualista tem produzido bons frutos. Aceitação, tolerância, igualdade e gentileza não advêm de pactos ou convenções, mas de ações efetivas e muitas vezes discretas e silenciosas de quem, por ter a consciência iluminada pela espiritualidade, pretende construir um mundo mais justo e equilibrado. Nesse sentido, sentimos-nos impelidos a arquitetar um mundo melhor e mais digno. Certamente, não nos faltam as ferramentas necessárias que consistem em nossos atributos e talentos espirituais. Tampouco nos falta a disposição ao trabalho que emerge da lucidez espiritual oriunda de nossos estudos filosófico-espiritualistas. Mãos à obra, amigos!